Bom dia a todas e todos que acompanham o canal Adman Jerônimo, o Chofé. Estamos aqui na BR-410, chegando aqui em Tucano. Olha a espreita variada aí. O velho mecânico. Já sai, esses pirueiros são ligeiros para resolver as coisas. Bom dia, pessoal, bom dia. Que Deus abençoe vocês aí. Fazia tempo que não faço um vídeo aqui de Tucano, sentido Araci ali. Vamos ver até onde vai. Vou mostrar agora como é que tá as estradas aqui agora. Depois das muita chuva, estaparam os buracos, asfaltaram, mas voltou tudo de novo. Mas estavam tapando de novo, né? Estão chegando aí na rotatória de Tucano. Olha um quilômetro aí na frente. Município de Tucano, Sexta Baía Baiana. Estado da Bahia, Brasil, República Federativa do Brasil, América do Sul, planeta Terra. É a localidade aqui agora, né? Vamos que vamos, arrochando nó. Mais um vídeo, mais um dia, mais uma viagem. Nunca é igual a outra. Pode ser o mesmo lugar, mas a viagem não é igual, não. Sempre tem alguma novidade, alguma coisa. Olha lá. Poxa, Brasil 4 já tem umas hélices ali pra andar. Com força aqui, solta aqui. Araci à esquerda, Tucano à direita. Estamos chegando na BR-116, a famosa Rio Bahia. Ela sai lá do Rio Grande do Sul, vai até Fortaleza. Ali não vi ninguém. Vai já. Você já tira como é que tá aqui agora. Eita danado. Oh, passou lá, mano. Você tá brincando. Meu querido, dá pra você tirar seu veículo daí? Muito obrigado, viu? Caldas do Jorro. Entra aí. Distrito de Tucano. Lá na frente é Jorrinho. Também distrito de Tucano. Aí depois de Jorrinho tem outro distrito. Tucano tem um. Tem distrito com força, viu? Tá aqui, eu tô vendo sem parar. Segura aí, filho. Deixa eu passar. Isso. Não tapa não. Eu dou uma buzinada pra tu.
Valeu, cara. Também, meu amigo. Eita danada. Da outra vez que eu passei, não tava muito assim não. Tava pior, mas não tava desse jeito não. Tá em chuva, né? E no Nordeste tá chovendo muito, graças a Deus. Não pode reclamar. O pessoal tá plantando muito. O agro aqui no Nordeste tá indo bem de popa. Muito bom mesmo. Mas pelo menos estou trabalhando aí. Agora sim, estou montando uma espécie de concreto dentro dos buracos. Aí soca. Aí depois bota o asfalto por cima. E estão fazendo um buraco grande, viu? Profundo mesmo. Isso é entre Tucano e Jorrinho, viu? Dá uns 10 km. Então, quando voltar, já está bem adiantado uma área aí. É bom que deu sorte, foi o último a passar. Olha os avexadinhos, sempre fica de sobrando. Tá vendo? Eu que não vou tirar fino de um carro desse. Poeira que tá levantando ali, vocês já estão imaginando como deve estar devagar ali. O caminhão do boiadeiro vem devagar porque não sacudir muito o caminhão, não estressar os animais. E é mais Nelore. Tem que ser brabo. Muitos vídeos atrás aí eu avisei, se não tomaram em conta dessa estrada logo, das estradas, se não reformar, olha a mercadoria caindo aqui, ó. Se não tomarem logo conta, não refazer, vai ter prejuízo lá no futuro, vão ter que fazer tudo de novo. Infiltração vai dando. A terraplanagem que está embaixo vai para o saco. Aí vai ter que fazer tudo de novo. É o que está acontecendo. Demorou muito. Aí bota o asfalto em cima. A terraplanagem não aguenta. Porque entrou infiltração e água. Aí o que acontece? Bota o asfalto. Quando passa por cima um veículo, racha, fofa. Estoura, não aguenta. Entenderam? É isso que acontece.
canto que dá até pra passar legal. Aqui, ó, foi assaltado, tá vendo? Tá na camada aqui, aqui de uns 10 centímetros. Não dá isso não. Olha o DENIT aí, ó. Operação de engenharia. Estão fiscalizando. Se o próprio carro do DENIT tá passando pelo agostamento. Imagine nós. Vocês estão vendo, né, pessoal? Não estou inventando, não. Se o próprio carro do DENIT está passando pelo agostamento por causa de buracos, imagine nós. Coincidência. Essa daí eu não esperava, não, viu? Essa foi boa. É, meu amigo. Só espero que eles estejam filmando isso também, né? Se não, véi, tá aí, ó. Salve aí o canal Adma Gerônimo Chofé, que vocês vão ver como é que tá as estradas. Agradeço a todos os inscritos, os não inscritos que assistem aí também. Obrigado de coração. Quem não é inscrito, se inscreva aí no botão vermelho, inscrever-se, é de graça. Aproveita. Toca no botão do sininho para ser avisado quando tiver vídeo novo no canal. Compartilha nas redes sociais, comenta, respeitando a diretriz do YouTube e do canal. E dá aquele like para se avisar, para avisar o YouTube que tá gostando, né? Eles vão e mandam para mais gente. Pose, compartilha aí. Obrigado de coração mesmo. Arroba canal Adma Gerônimo Oxofé. Tem uns inscritos aí que falaram que a vinheta tá muito grande, Adma. Vai eu diminuir, vou ter 1 minuto e 12. Ok? Espero que vocês tenham gostado agora. Amigo meu. Buraquinho ali, viu? Quando dá pra desviar, beleza. Quando não dá, vai fazer o quê? Aqui dá. É um zigue-zague do que? Parece uma serpente em cima da rodovia. 30 metros. Aí. Eu tenho que ter cuidado com esse sulavanco, meu amigo, aqui. Eu machuquei os músculos da bacia com a coluna. Eu tô na base tomando remédio. Mas ainda sinto dor ainda, viu? Tô de 70 a 75% bom. 80 não tô não. É quando dá uma jogada assim eu sinto. Mas tô indo de boa, com as bênçãos de Deus. Aí quando passo num canto desse aqui, tem que ter cuidado, né? Deixa ainda que tá bom aqui ainda. Mas já tem uns cantos que tá se abrindo também, ó. É o que eu disse, se não tiver um alicerce firme, a água bate, meu amigo. Mas aí não é os caminhões super pesados, não. Não é o que tem balança lá em feira pesando isso.
as empresas agora estão carregando com o peso certo, né? Porque se chegar na balança, tiver com excesso, aí a multa vai para eles. Entendeu? Mas se for transportadora, mercadoria transportadora, paga. Mas como é que nem aqui, aqui foi o cliente que carregou. Certo? A gente dá as dicas, ó, carrega assim, assim, assim. Apesar que aqui tá com 40 só. Tô com 40 toneladas. É 30 para um cliente, 10 para outro, de betonito. Tá vendo aí que essa colega que tá dando? Aí a segunda entrada de caldo do jogo. Até aqui na rotatória cresceu o buraco. Aqui eu tô vendo jorrinho. Mais buraco. Quando eu vejo a luz vermelha acendendo. Na manha do gato. Thank you.
trechinho assim, meu amigo, andando devagar, acelerando, andando devagar, cai a média pra caramba. Já tem que estar na velocidade constante, direto, né? Aí você rende. É desse jeito assim, acelera, para, trecho muito pequeno, consumo muito alto. Isso serve para caminhão, ônibus, carro pequeno, caminhonete, para tudo. Aqui tá até bonzinho aqui. O problema é mais lá atrás. Vamos ver aí na frente chegando no Jorim. Os cabos desviando e poeira comendo solto. E o Jorim tá crescendo, né? Aqui tá para o mais. Não, vocês não caem no buraco. As oficinas estão lotadas. Aqui pra mim tá tapado. Tem uns buraquinhos, mas dá pra ir. Buraco novo aqui, ó. Distrito do Jorim. Um distrito que pertence a Tucano, Bahia. Aqui em Jorim tem buraco.
Jorrinho, que tem uns bem gostosos, cara do Jorro também tem. Aí não tem onde parar caminhão. É, parar o caminhão lá num posto de Jorrinho pra vir a pé, quase 1,5 km. Não faz sentido não. Eu já vi esse rio batendo aí na ponte, viu? Lá embaixo. Cheio d'água isso aí, tudo bem. Acho que melhorou mais. Vamos ver aí na frente daquele posto, que sempre tem ali, não tem uns cantinhos. E aparecem os buracos, né? Eu realmente estou ciente aí de como é que tá aqui. Aqui em Tucano, município de Tucano. De Tucano a Jorrinho, vocês viram como é que tá aí. Estão arrumando. Pode ser que futuramente quando vocês vierem já vai estar tudo tapado, né? Oi. Ai. Ai, minha coluna. A gente se rodando de noite passando caindo aqui. Esses buracos só acabam mesmo depois dali de Tracupá. Outro distrito de Tucano. Que a gente passa, né? A terra do couro, lembra? Bolsa, carteira, sela, tudo de couro. Tem que arrumar isso aqui logo, logo, porque se estourar mais ainda, o pessoal vai começar a passar por dentro do posto. Aí o dono não vai gostar, né? Não dá certo isso também. Até onde vai agora? Asfaltaram aqui e vão asfaltar de novo, que tá tudo marcado. Ui. Até para mexer no banco aqui tem que ter cuidado. O negócio foi o seguinte, eu fui puxar a lona, aí me subi na primeira grade, né? A grade aí tem duas, de 1 metro cada um. Aí fui pra primeira, a lona tava no meio da carreta, puxando, aí tava aquela neblina e molhada a lona. Aí tava puxando, a lona escorregou, eu me desequilibrei.
Aí pra ir na cara de costas, virei o corpo e caí em pé. Quando eu caí em pé, eu senti o baque. Eita danada. Fiquei ali uns 20 minutos. Meu amigo, o segundo dia em diante, começou a aumentar mais a dor ainda. Cheguei em casa pensando que era dor de rins, mas era o quê? O músculo. Ainda fiquei 2 dias tomando remédio para rins e nada. Aí, que era bom, acabou. Ontem comprou uma piscina e tá levando. É, esse pacote com a família é bom demais. Aí voltei pro hospital lá em Vazeirinha, aplicar 2 injeções e o médico me deu o remédio certo. Esse é músculo inflamado. Comecei a tomar e com 3 horas começou a diminuir a dor. Mas ainda sinto dor ainda quando mexe, né? Quando mexe o corpo assim, de repente assim, que nem passando esse buraco, você vai sentir. Acontece, por isso que eu digo que nenhuma viagem é igual a outra. Acidente é uma palavra latina. Você tem ideia, eu cheguei na garagem lá na matriz, mas desaleijado. Ele tá doido, rapaz. Quase que eu não desço do caminhão. Aí peguei o gol, fui pra Juazeirinho. Os quebra-mão que eu passava, nossa senhora, parece que tem alguém moendo as costas. Eu também fui direto pro hospital. A gente tem aquela 2 injeções. Não, deram 1 injeção no braço. De Buscopan, não sei o que, né? Nossa, sim. Passou a dor um pouco e me agarrei. Também dormi com uma beleza. Eu não consegui dormir não, a noite todinha, 3 dias. Ricardo Wagner, um amigo meu da Campinense, que vinha atrás, né? Ele veio me acompanhando. Ah, como é que tu tá aguentando? Não sei não. Só Deus. Meu amigo, não foi fácil não, mas cheguei. Aí no domingo eu não tava aguentando mais a dor. Fui no hospital, o médico olhou, deu 2 injeções. E passou o remédio. Aí até agora, graças a Deus, estou me recuperando. Senão, eu tenho que ficar em casa, mandar o caminhão com o outro. Mas deu certo. Chegando no Tracopau, o buraco diminuiu. Mas tô arrumando, viu, pessoal? Tô arrumando, graças a Deus. Menos mal, né? Como antigamente era só buraqueiro, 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 aumentando, aumentando e ninguém tocava. Pelo menos agora tô arrumando. Vocês viram até o Denito tá andando agora. Aquela eu não esperava, não. Até o Denito tá andando no acostamento por causa dos buracos. Aqui estão tapados. Valeu, meus amigos. Encerrar no vídeo aqui pro Tracupá, outro distrito de Tucano. Ok? Agradeço a todos os inscritos e os não inscritos que assistem, apoiam.
Muito obrigado de coração. Aproveita aí que não é inscrito, se inscreva. Aciona o botão do sininho para se avisar quando tiver vídeo novo no canal. Comenta. Distrito do Tacupá. Respeitando as diretrizes do canal e do YouTube. E dá aquele like para ser avisado quando tiver no YouTube. Mandar para mais gente, né? Aí vem tudo de couro. Até churrasqueira vende de alumínio. Eu acho charmosa essa churrasqueira. Valeu. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe vocês todos. Um beijo no coração de todo mundo. Região Tucano. Vídeo recente aí para mostrar como é que tá a estrada. Um beijo para vocês tudinho. Que Deus abençoe. Fui.